Alô, alô, minhas superalunas, meus superalunos e também vocês que sempre prestigiam nosso canal. Com apoio de Luancred, crédito fácil e rápido para você, e do Ponto Banese São Conrado, agilidade e praticidade que facilitam sua vida, o professor Santiago apresenta a parte final do episódio Traição Fatal. Afinal, o que será que aconteceu com o marido safadão após ter sido flagrado por esposa fiel na cama com a vizinha gostosona? Quais são os aspectos jurídico-penais envolvidos na questão? Bom, mas para saber, só assistindo até o final ao nosso novo capítulo, porque contando histórias, contando casos, o super professor Santiago ensina direito penal sem segredos para vocês. E antes de começar, vocês já sabem, nos sigam no Instagram, @ Professor Santiago Oficial, no Twitter, no Facebook e no TikTok. E claro, inscrevam-se em nosso canal no YouTube. Porém, não esqueçam de ativar o sininho, para vocês serem informados sempre em primeira mão e com exclusividade, assim que nossa equipe postar uma nova aula. Se gostarem, deixem sempre seu like. Porque nosso novo episódio vocês assistem daqui a 10 segundos, logo após a vinheta de abertura. Então vamos lá. Previously on Traição Fatal. Querendo ver o circo pegar fogo, fofoqueira de plantão esperou a chegada de esposa fiel para entregar marido safadão de bandeja e contar que ele estava na casa de vizinha gostosona. Com a arma de fogo cedida por fofoqueira de plantão na mão, esposa fiel invadiu a casa de vizinha gostosona e ela os flagrou na cama fazendo amor. Mas ao descobrir que marido safadão era casado, vizinha gostosona, que não sabia desse importante detalhe, se revoltou e, por incrível que pareça, se uniu à esposa fiel. Preocupado com o que poderia acontecer com sua vida e sua integridade física, a partir daquela súbita, inesperada, insólita união, marido safadão ficou completamente paralisado, sem saber o que fazer. E, a partir de agora, vocês ficam com os possíveis desfechos desse caso. No primeiro desfecho, ao ver seu amado esposo nos braços de vizinha gostosona, esposa fiel teria entrado em crise e perdido completamente a cabeça. Segundo consta, sob o domínio de violenta emoção, ela, com a arma apontada para marido safadão, não titubeou e apertou o gatilho do revólver. E o projétil seguiu uma trajetória perfeita. E, indo em direção ao seu alvo, meus alunos, foram vários disparos que, infelizmente, atingiram o marido safadão em cheio. E ele, segundo a perícia, teve morte instantânea. Mas observe que depois disso, embora vizinha gostosona e fofoqueira de plantão insistissem para que esposa fiel fugisse do local para evitar a prisão em flagrante, ela simplesmente se sentou ao lado do corpo desfalecido de marido safadão e começou a chorar desesperadamente até que a polícia chegou ao local. No segundo desfecho, inicialmente muito semelhante ao primeiro, esposa fiel, ao ver seu amado nos braços de vizinha gostosona, entrou completamente em crise e perdeu a cabeça. Estando então sob o domínio de violenta emoção, ela, com a arma apontada para marido safadão, conforme depoimento de fofoqueira de plantão e de vizinha gostosona, sinceramente, meus alunos, ela não iria atirar. Porém, quando já estava baixando a arma, a pedido de vizinha gostosona, que dizia incessantemente que não valia a pena ela estragar a sua vida por alguém como ele, então, a esposa fiel, ao lembrar dos belos momentos que eles viveram juntos até aquele trágico dia, lembrando também dos planos
para que tivessem belos filhos. Recordando-se também a incrível festa de casamento, ela já estava decidida a não mais atirar. E tudo parecia que iria ter um final feliz. Porém, minhas alunas, meus alunos, apenas parecia, uma vez que o tempo fechou do nada. E, de repente, marido safadão olhou profundamente nos olhos de esposa fiel e disse, sem pena, sem dó e sem piedade: "Você é uma mulher muito sem graça, sua ridícula. Por isso tem que tomar Gaia mesmo." E, apontando para a vizinha gostosona, ele ainda disse: "Veja que mulherão, nem dá para comparar. Ela sim me satisfaz no sexo, sabe fazer amor gostoso. Enquanto você, fala sério, né?" Nisso, a vizinha gostosona, toda constrangida, pedia que marido safadão parasse com aquelas ofensas. Enquanto isso, turma, esposa fiel só sabia chorar, estava imobilizada pelas humilhações que estava sofrendo. E em prantos, ela pedia: "Meu esposo, não fala assim não, por favor. Não diga isso. Eu te amo, eu te amo. Ai, meu Deus, ai como dói, ai como dói." Foi quando, sem que ninguém esperasse, esposa fiel começou a levantar a arma novamente e, consoante alega sua defesa, sob o domínio de violenta emoção, descarregou a arma. E, gente, efetuou vários disparos, todos certeiros, contra marido safadão. Após os disparos, esposa fiel, sem o menor remorso, sendo acalentada por vizinha gostosona, esperou até que a polícia chegasse no local. Nossa, professor, que desfecho! É verdade. Mas, histórias à parte, nosso objetivo aqui é discutir os aspectos jurídico-criminais do caso. Então, hashtag partiu análise das questões jurídicas inerentes à situação apresentada. Inicialmente, já sabemos que estamos discutindo as circunstâncias que, eventualmente, podem levar à possibilidade do juiz reduzir a pena de um sexto a um terço. Nesse sentido, conforme dispõe o artigo 121, parágrafo 1º do Código Penal, no que iremos chamar de homicídio privilegiado e, para os fins, para os objetivos da nossa disciplina, a questão margeia especificamente a parte final do dispositivo, quando verificaremos se, ao agir como agiu, no primeiro e no segundo desfechos, seria possível ou não fazer a redução de pena. Contudo, para chegar a tal conclusão, urge que destaquemos os elementos necessários para a aplicação do dispositivo. Assim, no caso concreto, é necessário constatar que o agente cometeu o crime sob o domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima. Portanto, são requisitos básicos. Primeiro, estar sob o domínio de violenta emoção. Segundo, que o crime ocorra logo em seguida, a terceira hipótese, que é a injusta provocação da vítima. Assim, no primeiro desfecho, uma vez que apenas encontramos dois dos requisitos citados, em tese, não seria possível aplicar a causa de redução da pena. Por outro lado, no segundo desfecho, notem que estariam presentes todos os requisitos exigidos para aplicação da causa de redução da pena. E, na hipótese, você, minha futura juíza, meu futuro juiz, ao aplicar a pena, poderia reduzir a pena do agente de um sexto a um terço, conforme o previsto no citado artigo 121, parágrafo 1º do Código Penal. Assim, vale ressaltar que a aula de hoje não teve o objetivo de discutir questões como a posse ou a propriedade da arma de fogo que fofoqueira de plantão arrumou, ou se a arma era ou não legalizada, se a esposa fiel poderia ou não portá-la. E também, claro, qual seria a determinação da participação de esposa fiel no resultado, uma vez que ela cedeu a arma ciente dos objetivos de esposa fiel.
Isso em decorrência das regras do artigo 29 do Código Penal, que determinam o concurso de pessoas, ou seja, quem, de qualquer modo, concorre para o crime, incide nas penas a ele cominadas, na medida de sua culpabilidade. Por fim, também se poderia questionar se a esposa fiel, ao matar marido safadão, estaria acobertada da chamada legítima defesa da honra. Aproveitando o momento, então, embora o assunto exija explicações mais aprofundadas, entendemos que a expressão legítima defesa da honra nunca teve e, principalmente na atualidade, não seria possível se sustentar e obter êxito a partir de tais argumentações. Isso porque, ao se analisar os requisitos inerentes às hipóteses de legítima defesa, notadamente eles não estariam presentes para que se arguísse, num caso concreto, a explicação inerente a tal tipo de exclusão da ilicitude, conforme os artigos 23, inciso 2º e 25 do Código Penal. Valendo, então, recordarmos especificamente que o artigo 25 do Código Penal dispõe que se entende em legítima defesa quem, usando moderadamente dos meios necessários, repele injusta agressão, atual ou iminente, a direito seu ou de outra pessoa. Nesse sentido, ainda que muitos colegas, no afã de buscarem a inocência de seus clientes, mormente em circunstâncias nas quais um homem, sob a alegação de legítima defesa de sua honra, assassinava uma mulher, como disse, o argumento que data velha já não se sustentava anteriormente, ante a discrepância e importância dos bens jurídicos em jogo e a inexistência de fato de uma agressão ao bem jurídico supostamente maculado, em verdade, hoje em dia, meus alunos, quando estamos todos nós em uma verdadeira cruzada para reduzir os números que nos envergonham da violência contra a mulher, não seria possível e crível que tais alegações ainda consigam lograr êxito nos tribunais do júri Brasil afora. Não apenas funcionando como causa de redução da pena, não, mas sim absurdamente conduzindo à absolvição do agente. Mas isso é assunto para uma outra super aula. Meus aluninhos, minhas aluninhas, espero que o episódio de hoje tenha sido legal, que vocês tenham gostado e que tenham também aprendido bem o assunto. Um forte abraço, sucesso e vejo vocês na semana que vem, em nossa próxima super aula.